Thank you.
What? Consegui? O que é isto? O que é? Lighthouse. O que é isto? Quarenta e nove. Estou a subir muito rápido. Estou mesmo embaixo do lighthouse. Uou, onde é que eu estou? Seu fim, que coisa é esta? Arco, vou. É o fim. Posso passar à frente? Posso? Ups, o que aconteceu?